Bom, gente, bom dia. Mais um vlog pra vocês. Eu sei que vocês amam o vlog e são 4 horas da manhã. Eu levantei, era 10 para as 4. Aí eu posso voltar a dormir, porque eu tô com um pouquinho de sono. Acho que minha lente tá suja. Peraí. É, acho que melhorou. E aí eu poderia voltar a dormir e tudo, né? Porque eu tô com sono. Eu acordei, aí eu tomei minhas vitaminas, não comi ainda. Tomei só um café. Mas aí eu tô pensando em fazer um cardio já. Hoje eu não tenho treino. Eu só gravo logo pra vocês um dia que não tem treino, né? É hoje dia de descanso de novo. Mas aí tem cardio. Hoje eu vou fazer um pouquinho de mobilidade também. Essa câmera é pesada, viu? Pra ficar gravando vlog. Dói o braço. E aí eu vou gravando pra vocês a rotina, mostrar, atualizar vocês também da preparação, como tá indo. Meu peso agora tá 62,5 quilos. Meu peso de palco é 58,5, né? Se a gente for ver assim pelo último. Então eu tô aí com 4 quilos acima do palco, mas esse 58,5 é só pro palco, viu, gente? Quando eu chego em 60, eu já fico bem mais sequinha. Eu já tô bem. Já sequei bastante. Eu tava com 65,5, foi o máximo que a gente chegou nessa fase de off, né? No início da preparação. E já desceu 3 quilos e tem 10 semanas ainda pela frente, então esses 4 quilos é super tranquilo. A minha dieta tá muito baixa ainda, mas por quê? Eu já falei isso no outro vlog, só que toda vez que eu posto lá no Instagram, vocês perguntam por que você come tão pouco e não sei o quê. A dieta tá muito baixa, mas é porque nessa fase ele gosta de puxar mesmo para acelerar o meu metabolismo. Então, o carbo tá baixinho, a gordura tá bem baixinha. Tá uma dieta. Não é nem cetogênica, porque nem gordura tem direito. É uma dieta proteica mesmo. Só proteína. Ele deixa dieta assim, nessa fase, porque depois. Quando eu já chego no condicionamento do palco que ele quer, ele começa a colocar comida. E é sempre assim. Nas outras preparações, aí no final tava comendo bem, aí vocês mandavam assim, né? Vocês, é porque eu falo pra maioria lá no Instagram, falava assim: nossa, queria ser igual você, comer desse tanto na finalização. Ai, como você consegue comer tudo isso e continuar seca? Só que todo mundo esquece que tava passando por esta fase agora pra acelerar o meu metabolismo. E aí todo mundo esquece que eu tava lá zero, praticamente zero carbo, 30 gramas de aveia por dia, que é 20 gramas de carboidrato no dia, contando ainda que tem fibra, então o carboidrato em si é bem baixo. E aí todo mundo esquece disso. E aí só fala: nossa, como eu queria estar comendo desse jeito, porque realmente, quando o meu metabolismo acelera, no final. Se eu for. É que toda preparação é diferente, eu não sei como vai ser nessa, mas se for comparar as estatísticas das preparações anteriores que eu fiz com ele, aí a gente acaba comendo melhor, come mais, tem mais carbo. Às vezes entra até fruta na preparação do Arnold, que eu tive que interromper por causa da cirurgia. Eu tava até com fruta na finalização. Faltava ali 4 semanas e a gente tava fazendo refeed de panqueca de banana, arroz com filé mignon. Meu Deus, que saudade de um arroz, gente. Essa foi a terceira semana sem arroz. Aí, como minha mãe tá aqui em casa até hoje. É a segunda semana. Mas quando minha mãe tá aqui em casa, aí eu sinto o cheirinho do arroz que ela faz, eu só fico assim: meu Deus. Queria só um pratão de arroz, mas vai chegar. Faz parte. É hora de passar pelo deserto e depois poder comer, né? Hoje eu não tô usando o microfone porque o microfone tá dando problema. Espero que o áudio esteja bom. Agora bora que eu vou fazer um pouquinho de cardio, né? E aí depois eu como e aí eu tento dormir de novo. Gente, deixa eu mostrar uma coisa pra vocês. É que eu passei o protetor com cor, não sei se vai dar pra ver. Eu tô aqui no espelho tentando ver. Se vocês repararem, aqui embaixo tá um pouquinho escuro. É que eu passei o protetor com cor e dá uma disfarçadinha melhor. Mas aqui, olha como o nosso corpo sente, né? Questões emocionais e tudo. Quando eu não tô muito bem, ou alguma coisa assim, uma questão emocional, ou tipo. Alguma coisa tá me agoniando, eu preciso resolver. Aqui em mim, embaixo, fica vermelho. E aí ele vai ficando vermelho, vermelho fica roxo. E eu não entendi o que era isso. Eu pensava que era uma alergia. Eu ia no dermato, aí eu fui, pensei que eram os produtos que eu usava. Só que eu percebi que toda vez que eu tinha alguma coisa guardada que eu não resolvia, ia ficando pior. E aí depois chega um tempo que ele começa a descascar.
É sempre assim. Aí depois que eu resolvo, começa a passar. Agora ele tá começando a reduzir. Mas fique sempre atento aos sinais do seu corpo. Porque às vezes tá aguardando alguma coisa, algum estresse, e isso tá te fazendo tão mal. Não estresse de raiva, mas de alguma coisa que você precisa resolver, falar, comunicar, e você não faz isso. Eu sou muito o tipo de pessoa que eu tenho medo de magoar outra pessoa e não falo e fico guardando isso pra mim. E aí quando eu vejo, eu fico, começa a aparecer várias coisinhas. Então eu comecei a reparar que toda vez que eu fazia isso, acontecia isso. E aí só melhora depois que eu resolvo, fico mais tranquila. Mas era só pra comentar com vocês. Porque se vocês verem um pouquinho o roxinho aqui embaixo, não é alergia nem nada, é por causa disso mesmo. Eu não sei se dá pra ver, né? Mas é isso. Bora pro cardio. Aqui esperando, porque a bonita esqueceu de emparelhar o relógio. É que eu não tava conseguindo conectar o meu relógio no celular. E aí eu apaguei ele e tô emparelhando novamente. Só que esqueci de fazer isso ontem. Aí eu ia subir agora na bike. E não tinha como. Porque eu tinha que emparelhar. E agora está indo. Pronto. Não tomo nenhum bloqueador de coração. De coração. Nem. Esperando. Sim, continuar. O peito tem que colocar. Continuar. Face ID. Vixe, eu preciso colocar o número de todos os cartões. Ave Maria, vou ter que pegar a carteira. Gente, já volto, já começo cardio. Gente, eu sou muito gostosa. Mamãe acabou o cardio e eu tô aqui, deitadinha, né? Hein? Quem é minha princesa? Quem é a princesa da mamãe? Hein? Fala oi, gente. Oi, gente. Eu sou muito princesa, gente. Hein? Mãe vai tomar banho, tá bom? Vai lá pra caminha, vai? Mamãe já volta. Isso, gente. Cardio finalizado, cardio 1, né? São 400 calorias. Então eu fiz 200 calorias agora. Vai dar 6 horas. Vou tomar um banho, comer. E aí eu vou tentar cochilar um pouquinho. Que hoje não tem treino. E aí, é isso, né, filha? Gostosa. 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 Vai deitar, tá muito cedo, meu amor. Hein?
tia. Pera, tia. Aqui fica certinho, eu pongo um por dia. E é desse jeito grande assim, fica legal com a frita? Fica, porque o meio fica gostosinho. A senhora vai querer colocar para descongelar. Tem mais ali de apertar. Dá, chega, chega só. Hã? Chega só. Tava vendo a bala no soco de água esses dias. Ah, né? É primo, né? Mas não importa. Aí cada dia quer fazer uma sopa diferente. É que a senhora não gosta de ervilha, porque senão dá pra fazer caldo de ervilha. Não. Vou ficar bom. Caldinho de ervilha com franguinho enciado. Ontem no filme da mãe. Ai, mas que chato, né? O pessoal falando e o menino com a cara com a câmera na cara dos outros, deixando os outros falar em paz. Falei, ué, mas parece eu quando tô gravando um vlogger, também pegada o dia todo. O dia todo. Ela tá comendo, eu tô com a câmera assim, ó. Ai, deixa eu pesar. É? Eu já ia colocar no prato sem pesar, hein? Bom, gente, de sexta aqui tem uma feirinha. Aqui perto de casa. Duas ruas pra cima. Eu nunca fui. Aí eu vou aproveitar que hoje não tem muito o que fazer, treino, essas coisas. Eu já fiz um card, depois tem só mais um. Aí eu vou lá dar uma olhada, levar com minha mãe, ver se ela quer comer um pastel. E aí a gente vai dar uma voltinha ali na feira. Não vou levar a câmera, mas qualquer coisa eu faço alguma imagem com o celular pra vocês. E. Pior que comprei salada esses dias, né? Mas, enfim, nunca é demais. Acontece aqui das flores, né, gente? Quando eu fiz a cirurgia, eu recebi vários buquês de flores. E aí todo dia chegava um buquê de flor lindo aqui, né, mãe? E aí eu acostumei a ver as flores por aqui, ficava tão bonito. E aí depois, óbvio, né, elas murcharam e tudo, e não teve mais. Mas fiquei sentindo tão vazio, foi muito estranho. Aí eu assinei um clube de entrega de flores semanais. Aí agora toda semana chega um arranjo de flores aqui. Aí dá mais alegria, não sei, eu tô na fase das flores agora. Nunca liguei muito pra isso, sempre gostei de flores. Mas nunca liguei de ter em casa ou não. Nossa, é tão gostoso ter um arranjinho de flores. Aí eu tô aqui olhando o meu.
mostrar pra vocês pertinho. Eu tô fazendo suco verde, que eu faço todo dia. É, só que suco verde eu não uso maçã nem nada, porque eu não posso. Então eu coloco gengibre, hortelã, limão e o Reforce, que é esse produtinho aqui da Integral Médica. E eu uso ele sempre, de manhã e de noite. E aí quando eu faço suco eu coloco ele também. É, ele é adoçado com stevia, então ele é bem natural. E o legal é porque ele tem NAC, ele tem própolis, ele tem vitamina C. Então ele é pra ajudar na imunidade mesmo. E principalmente nessas mudanças de temperatura louca aqui em São Paulo, né, gente? A dieta também tá mais apertadinha. Então pra reforçar, igual o nome dele é reforça, reforçar a imunidade, é, aí eu vou tomando ele 2-3 vezes no dia. Depois procurem lá no site da Integral Médica. Lembra que você tem desconto usando o cupom Elisa Pessini no site da Integral. Esse resultado também me surpreendeu. Essa aluna, ela saiu desse corpo para esse em apenas 60 dias. E eu quero que você também faça parte desse projeto para buscarmos juntas o seu resultado de antes e depois. Então, vem comigo, clica no link aqui da descrição e me chama agora no WhatsApp. Agora vou pro quarto, peguei o computador, que agora eu tenho terapia. Eu faço 2 vezes na semana com a minha terapeuta. É, toda terça e quinta. Só que aí ontem, como foi feriado, aí vai ser na sexta. Começa agora. Depois eu volto aqui e fico refletindo sobre a vida com vocês. Levei um bolo da terapeuta. Eu acho que ela esqueceu que a gente tinha sessão hoje. É 11h20, tô ali na frente do computador e nada. Mandei mensagem, ela não respondeu. Mas é isso. Vou estudar então. Depois a gente remarca. Mas, como eu vou gravando pra vocês dia a dia, acontece. Levei bolo da minha terapeuta. Só porque eu queria falar um monte de coisa hoje. Mas ela tem que fazer a sessão logo, porque senão eu vou desabafar aqui com vocês e vou chorar de novo. Igual aquele outro vlog. Brincadeira, gente. Sabe o que tem hoje? Massagem. Que eu faço físio 2 vezes na semana com o Célio. Só que uma vez na semana eu tenho uma massoterapeuta que vem em casa pra fazer uma massagem relaxante. Porque a físio não é nada relaxante, né? A físio ali é pra doer mesmo. E aí uma vez na semana tem uma moça que vem aqui. E aí eu faço ou drenagem ou relaxante pra dar um descanso pro corpo. Na pasta de consultoria do Tim. E a consultoria, pra quem ainda não sabe, eu tenho uma equipe de consultoria, com nutricionista, eu como personal, tem mais outra personal, e é uma equipe que foi selecionada a dedo, porque tem que ter a mesma metodologia, e a gente tá junto desde novembro do ano passado. Os resultados e o feedback estão sendo incríveis. Pessoas que fecharam um mês, acabaram fechando depois pra testar, né? Trimestral, semestral, anual, e os feedbacks são incríveis, assim. Tô bem feliz com o trabalho que todo o team Isa Pessini vem fazendo, né, a minha equipe. Eu reviso tudo aqui também, eu tô agora revisando os alunos novos que entraram essa semana, então a minha equipe monta o protocolo e aí eu reviso. Mas é a mesma metodologia, então a gente sempre tem reuniões pra estar atualizando, pra ver como tá indo, tudo. E eu tô revisando aqui agora, vou ver, e eu quero mostrar pra vocês uma coisa. É totalmente individualizado. Eu vou abrir aqui pastas aleatórias pra vocês verem que não é a mesma planilha de treino que vai pra todo mundo. Cada um tem o seu treino,
a sua dieta. E é totalmente diferente, porque é de acordo com a rotina da pessoa, com a individualidade, com o objetivo de cada pessoa. Vou mostrar aqui pra vocês um exemplo. Aqui, ó. Vou abrir aqui, sei lá, Raíssa. Não, peraí, tem que abrir, duplicar aqui. Vamos lá, vou abrir Bruna e, sei lá, Gabriele. Aí vamos ver o treino aqui pra vocês, ó. Aqui, por exemplo, a Bruna, ela precisa de ter treino em casa, porque tem vezes que ela treina em casa. Então aqui, a Liz tá... Liz, não, desce. A Liz é muito ciumenta, gente. Desce, Liz. Mamãe tá falando aqui na câmera. Desce. Liz, desce. Desce, desce. Aí eu vou mostrar aqui, ó. Por exemplo, esse treino, aí vamos abrir o da Gabriela. É totalmente aleatório, viu? Só pra vocês terem noção de como é diferente o de cada pessoa. Não tô conseguindo chegar a câmera perto. Mas aqui, ó, um exemplo. Aqui, o treino A da Bruna. Com mobilidade de quadril, elevação pélvica. E aqui tem todos os estímulos, como é pra fazer. Aí vamos lá no da Gabriele. Bruna, ó, fundo com step, banco adutor. Aí da Gabriele já é agachamento búlgaro, banco abdutor, glúteo na máquina. Aí muda todo o estímulo aqui também. Então, pra vocês verem que é totalmente diferente, vamos ver a dieta. Isso aqui é pra mostrar pra vocês que é individualizado, não é a mesma coisa pra todo mundo. Aqui, ó, a da Bruna. Farelo de aveia, ovo de galinha, tem as quantidades. Esse aqui é o café da manhã, não vou mostrar a dieta toda também, não. As opções de substituições aqui também. Não sei se dá pra ver aí, viu, gente? Aí vamos no da Gabriele. O da Gabriele já... Aqui, ó, já é menos quantidade. Os alimentos são praticamente os mesmos, viu, gente? O que vai mudando são as quantidades de pessoa para pessoa. Aí depois aqui, um arroz branco cozido. Aqui ela tem 70 gramas e 100 de frango. Aí aqui, ela já tem 90 gramas, 100 de frango também. Então vai variando de pessoa para pessoa. Tá bom, vou mostrar mais não. Senão vocês vão copiar a dieta dos outros. Pra vocês entenderem como é totalmente individualizado. Então, cada um tem uma rotina, cada um tem um protocolo. A gente não pega planilha, multiplica e envia mesmo pra todo mundo. Porque isso é uma coisa que eu frisei bem pro meu time. Cada pessoa tem um objetivo. Às vezes a pessoa tem alguma lesão, alguma coisa. Não sente tão bem fazendo um exercício ou outro, e o primeiro treino, a primeira dieta a gente envia e tá sempre mantendo contato. Então as meninas do time que estão aqui assistindo, comenta aqui embaixo, manda o feedback de vocês. Espero que vocês estejam gostando de estar no time. Isso foi uma realização incrível pra mim, porque todo mundo perguntava sobre consultoria, só como eu não tinha uma equipe, um time, sozinha eu não conseguia atender muita gente, então eu tinha um time muito pequeno de alunas para poder atender. E eu gosto de dar atenção, eu gosto de estar perto, eu gosto de estar atualizando, conversar, saber como tá indo. Porém, como eu era sozinha, com a minha rotina também de competição, de gravação, de tudo, de atleta e de pessoa também, acaba ficando muito ruim. Eu não ficava, nem divulgava, gente, porque eu não queria fazer uma coisa que eu não conseguiria dar atenção, fazer meia boca. E aí, com a equipe completa, eu consegui aumentar o time. Agora a gente tem um grupo enorme de alunas e alunos, tem homens também, atletas e não atletas. 90% do time não são atletas, então não é só pra quem quer competir. Nós temos atletas que competem na categoria biquíni e tudo, e também temos pessoas que querem só melhorar, ter um corpo saudável, melhorar a autoestima, melhorar a saúde. E isso é muito gratificante, o feedback que a gente recebe é muito bom. Tô muito feliz com vocês, que são aí do time, que estão fazendo 100%. Porque a gente manda o protocolo, mas vocês que tem que seguir. Então, o mérito é de vocês que estão aí no dia a dia fazendo o que deve ser feito. Eu vou aproveitar que eu tô aqui, ó, vou mostrar o meu quadro de medalhas pra vocês. Não couberam todas as medalhas aqui,
Essas aqui, as medalhas são muito grandes também e ficou mais ou menos encaixadas. Aí aqui tem alguns troféus, não são todos. Meu diploma da faculdade, mas aqui é meu cantinho. Terceira refeição do dia, tilápia, cogumelos, abobrinha. Passou a câmera, meu Deus. Aí. E aqui, gente, de tempero, é alecrim e sal. E eu sei que vocês vão perguntar o que eu tô tomando. É isso aqui, ó, booster, que é um energético da Integral Médica, porque depois dessa refeição, já vou pra bike. Bom, gente, fazer o segundo cardio, eu ia fazer na academia do condomínio, mas eu vou fazer aqui em casa mesmo. E agora são só 200 calorias, dá mais ou menos 30, 35 minutinhos, porque eu já fiz de manhã, agora é o segundo, que aí eu já fico livre dos cardios hoje. Treino não, né? Cardio 2 finalizado. Agora eu vou tomar um banho. A massoterapeuta tá chegando aqui daqui a pouco. Tô conversando com a Mari, que edita meus canais, e às vezes, quando não é vlog, ela que faz gravação. Quando é vlog, ela só edita, eu gravo aqui, no dia a dia ela vai editando. E aí eu tô agendando algumas gravações com ela, porque tivemos uma convidada super especial aqui no canal, que foi a Mônica, pra inspirar vocês. Que sempre perguntam, né, sobre se pode começar depois dos 30, e isso e aquilo, e ela começou com 54 anos, hoje tem 62 e compete. Quem não viu esse vídeo ainda, assiste, é uma hora de vídeo, é um vídeo bem grande, só que a gente achou importante deixar o vídeo na íntegra, sem fazer cortes, porque a gente conversou muito durante, foi mais uma conversa do que treino, né? Mas a gente tinha conversado antes que seria essa ideia pra inspirar e motivar vocês. Então, eu fui puxando o treino dela e ao mesmo tempo a gente foi conversando. E foi um bate-papo mesmo pra inspirar e motivar vocês cada vez mais. E aí temos uma próxima convidada, que eu tenho certeza que vocês vão gostar. Não posso falar agora, vocês vão ter que continuar acompanhando aqui pra saber. Mas, se vocês tiverem ideias de quem vocês queriam ver aqui no canal comigo, fazer um treino comigo, ou bater um papo, comenta aqui embaixo. Vamos ver se a gente consegue marcar isso também. Já voltei. Relaxei um pouquinho. Ainda bem que fiz os cardio antes. Vou fazer uma tilápia, novidade. Mas você vai comer comigo agora, né, mãe? Sim, vai. Não, gente, minha mãe, eu toda hora falo pra ela, mãe, você quer comer tilápia, alguma coisa? Ela, não, só de ver você comendo, eu já enjoei. Aí hoje ela aceitou, hoje ela, eu vou fazer, grelhar uma pra mim e uma pra ela. Aí eu vou fazer aqui, o bom é que o dela tem arroz, né? O meu nome, é só tilápia pura mesmo. E uns legumezinhos grelhados. Gente, chegou o pedido da Integral. Vou abrir as caixas ali agora. Pra guardar enquanto tinha uma coisa grelhando. Cadê uma faquinha pra eu abrir as caixas? Aqui, a caixa. E não reparem a bagunça. Estamos organizando a casa ainda. Mas, realidade. Vocês vão te ver a vida como ela é, né?
Então aqui vocês estão vendo a realidade. Mostrar pra vocês, acabei de tirar os produtos da caixa, My Way, pra fazer várias receitinhas pra vocês, sabor baunilha e coco, ômega 3, eu uso muito ômega 3, Reforce, Immune Up, Glutamina, sabor novo aqui do Booster, ele é bem azedinho, minha mãe já pegou um aqui, ó, Iso, chocolate, eu só não sei o que deu em mim, que eu peguei tudo de chocolate dessa vez, normalmente só pego baunilha. Eu acho que eu me empolguei no chocolate, nem vi que eu tinha pegado tudo de chocolate. Peguei esse aqui também. E esse aqui da Darkens também, o Iso de chocolate. E aí a vitamina B12 da Nutrify. E deixa eu terminar de ver a tilápia aqui. Preparar agora a minha próxima refeição, que é a mais esperada de todas, do meu salmão com uma mega salada, que hoje eu fui fazendo só tilápia com alguns vegetais, vocês viram aqui, né? Um pouquinho de abóbora, um pouquinho de aspargos, mas não fiz aquele meu bowl de salada ainda. E aí eu deixei, como fui fazendo várias coisas durante o dia hoje também, guardando suplementos, teve o card, teve isso, teve aquilo, então eu não, não tava com tanta fome, mas aí quando vai chegando a noite eu fico com mais fome, aí eu deixo a quantidade de salada que eu não comi nas outras refeições e faço de uma vez. Agora eu vou preparar aqui meu salmão, que eu deixei já cortadinho hoje de manhã, e é isso. Quinta refeição do dia, salmão e brócolis com abobrinha e salada. Preparei a janta da minha mãe. Não sei se ela vai gostar. Ó, é salmão, arroz, batata e cogumelos refogados.
E aí é alho frito por cima, porque minha mãe é viciada em alho. E aí eu tinha alho frito da Swift aqui. Olha a cara da Lisa. Que foi, filha? A janta da vovó. Mamãe vai montar, montar mesmo. Vamos ver se ela vai gostar. Gente, e nem pode falar que é cut, hein? Que ela tá comendo arroz. Eu nem tô comendo. Eu só tô vendo arroz em casa porque ela tá comendo. Porque eu nem arroz na dieta tenho. Olha que fia. Preparei o arroz sem nem poder comer. Eu amo arroz. Mas em breve poderei. Aí quando eu começar a fazer o refri, eu vou gravar pra vocês. Anotem, anotem. Mãe! Vem jantar, eu preparei sua janta. Tem marido pra isso não, tem homem pra isso não. Tem sim. Ó, gente, tá aprovado. A mãe tá em casa, vai aparecer em todos os vídeos, é? Tá aprovado? Tá. Tá. Vou deixar você comer em paz agora. Tô bem mesmo. Né, Liz? Tá muito. Ó, tá uma delícia, viu? Tá uma delícia, né? Esse livro que eu tô lendo, ele chama A Coragem de Ser Imperfeito, Como Aceitar a Própria Vulnerabilidade, Vencer a Vergonha e Ousar Ser Quem Você É. Eu conheci essa autora, que é a Brené Brown, acho que é assim que fala o nome dela, num documentário da Netflix. Eu assisti uma palestra dela e é incrível. Procurem. Eu assisti durante o cardio e eu comprei o livro dela só agora. E aí eu tô lendo e tem um trecho aqui que eu falei pra vocês. Cultivamos o amor quando permitimos que nosso eu mais vulnerável e poderoso seja totalmente visto e conhecido. E quando honramos a conexão espiritual que surge dessa ação com confiança, respeito, gentileza e afeto. Amor não é algo que damos ou recebemos. É algo que nutrimos e fazemos crescer. Um vínculo que só pode ser cultivado entre duas pessoas quando já existe dentro de cada uma delas. Só podemos amar alguém na medida em que amamos a nós mesmos. Vergonha, culpa,
desrespeito, traição e negação de afeto danificam as raízes que fazem o amor crescer. O amor só consegue sobreviver a essas agressões se elas forem reconhecidas, curadas e não acontecerem com frequência. É bem legal que fala sobre várias coisas. Sobre vergonha, sobre... todas as questões de ser vulnerável. Ah, tem outra parte que fala aqui. Mitos da vulnerabilidade. É verdade que quando estamos vulneráveis, ficamos totalmente expostos. Sentimos que entramos numa câmara de tortura, que chamamos de incerteza, e assumimos um risco emocional enorme. Mas nada disso tem a ver com fraqueza. Ou seja, ser vulnerável não quer dizer que você é fraco. Na verdade, uma pessoa vulnerável é uma pessoa muito corajosa. E eu ainda estou bem no comecinho, na página 80, tem mais umas 100 páginas para ler. Vou continuar lendo. Bom, pessoal, encerrando o vídeo de hoje. Vou aqui lavar o rosto, fazer minha rotina de skincare. E é isso. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar mais um dia da rotina. Hoje não teve check-in, que o check-in é cada 5 dias. Como eu tô gravando esse vídeo na sexta pra soltar ele pra vocês domingo, o próximo check-in vai ser domingo. Então não tinha como eu gravar, né? Mas sem muitas mudanças por enquanto, tudo continua como está. No domingo vou saber se vai mudar mais alguma coisa ou não. E aí no próximo vlog eu vou avisar vocês sobre as novidades da preparação. Espero que vocês tenham gostado. Continuem assistindo os vídeos do canal, se inscrevendo. Vamos ajudar esse canal a crescer, porque tem pouco conteúdo feminino e os que tem, a gente tem que valorizar, né? E aí, valorizem meu trabalho também. De sempre estar vindo aqui, trazer informação pra vocês, divulgar. Mas é gostoso, eu gosto de compartilhar. Eu acho que uma das coisas que o esporte, que eu tenho como retribuir, né? Tudo que aconteceu na minha vida, de bom, graças a Deus, tudo que eu conquistei, tudo que o esporte me proporcionou, é hoje poder retribuir isso de alguma forma. E que seja inspirando e motivando vocês a terem uma vida saudável, a se alimentarem bem, a ter mais autoestima, mais qualidade de vida, a serem mais confiantes. E é isso. Beijo, até o próximo vídeo. Deixe seu comentário aqui embaixo que eu olho todos os comentários e tento responder todos também nos meus cards. E em breve nos vemos novamente.